coleguinha aqui, já é o LA78045, que eu já retirei lá do lugar, na placa. E agora eu vamos medir ele. Vamos medir. O pino, eu vou colocar a ponteira preta no pino 4, que é a carcaça do dissipador aqui. O dissipador é o pino 4. Vocês sabem que o pino 4 é esse do meio. Esse aqui do meio, ele é emendado na carcaça, né? Vou mostrar para vocês aqui como é. O que eu tô dizendo é verdade. Olha, pino 4. Tá vendo aqui? Pino 4. Pino 4 é o que é ligado no terra, na carcaça. Entendeu, coleguinha? Agora, não quer dizer que os pinos aqui do dissipador sejam ligados no terra, não. Porque lá no esquema não tem mostrando que é terra, não. Hein? Mas é ligado na carcaça aqui do dissipador. Então, pino 4 é ligado no dissipador. Então vamos começar pelo pino 1. Para ver se tem algum pino curto para o dissipador. Para o pino 4. Vamos começar pelo pino 1. Nada. Vocês estão ouvindo o bipzinho aí do multímetro? Pino 1, nada. Pino 2, também nada. Pino 2, coleguinha. Pino 3, opa, pino 3 está em curto para o pino 4, hein, gente? Olha, agora o 4 nós pula, porque o 4 é a carcaça, né? Pino 4 é a carcaça. Agora vamos para o pino 5. Pino 5, nada. Pino 6, também nada. Pino 7, também nada. Agora vamos arrepiar para cima o pino que está em curto. Esse aqui, coleguinha. Pino 3. Olha. Curto. Pino 3. Curto. Entendeu, coleguinha? Agora vamos colocar o vermelho no pino 4 diretamente. Diretamente no pino 4. E o preto diretamente no pino 3. Preto no pino 3. Vermelho no pino 4. Olha. Curto. Pino 3 e 4. Entendeu, coleguinha? Pino 3 e 4 em curto. Vamos olhar lá no esquema. Quem é pino 3, quem é pino 4. Vamos olhar, coleguinha. Pino 3. Ele é ligado na proteção. Aqui, ó. Vê, guardião, que vai lá pro micro. Pino 3. Ele tá em curto pro pino 4, que deveria ser terra. Mas não é, nesse esquema não é terra, né, gente? Olha. Não é terra, é a voltagem negativa. Agora, lá no esquema eu não sei. É por isso que a voltagem negativa tem um volto a menos. Ele está em curto para o pino. Pro pino 3, que é a proteção. Ó. Talvez seja por isso que a proteção não está atuando, hein, gente? A proteção não está atuando justamente por isso, ó. Porque a voltagem negativa tá indo lá pro pino do micro, ó. Através do pino 3, ó. Olha aqui, ó. Dá para entender, coleguinha? Por que é que a proteção não tá desligando? Porque não tá entrando em proteção vertical? Aqui é a proteção vertical, a guardiã. Então, a voltagem do pino 4 tá em curto para o pino 3. Entendeu? Então tá atuando como se o CI estivesse funcionando lá no micro. Lá no micro ele está recebendo a voltagem negativa e está como se estivesse funcionando o vertical. Então a proteção não desligou. Desligou a proteção de 1K, que escureceu a tela. Escureceu a tela. A proteção de 1K está desligando lá. Escurecendo a tela. Só clareia quando a gente aumenta o screen. Eita, coleguinha, esse defeito é. E onde é que eu vou encontrar um CI desse que eu não tenho? Olha, 78045. Vou ver se eu encontro aí. É difícil esse CI, viu? Eu não tenho, não. Vou procurar ver se eu consigo. Tá em curto pino 3 e 4. 3 e 4. Ok? Vocês entenderam aí, coleguinha? Por que não tá desligando a televisão? Porque a voltagem negativa tá fazendo retorno lá pelo. É do pino 4.
A voltagem negativa, que é no pino 4, está entrando e saindo pelo pino 3, que é a proteção. Então essa voltagem vai chegar lá no micro, enganando o micro, dizendo que o vertical está funcionando. Entendeu, coleguinha? Não é fácil? É fácil, coleguinha. Fácil. Olha aqui, coleguinha. Já tirei o LA78045, que está em curto, do pino 3 para o 4, e coloquei um aqui que eu pesquisei na internet e a turma disse que era substituto. É o TSTV9379FA. Pronto, agora eu já coloquei no lugar, já soldei. Ainda vou fazer uma ressolda lá na placa, mas eu vou ligar logo aqui para nós ver. Vou ligar logo aqui para nós ver se o bicho vai funcionar, entendeu? Pronto, eu apaguei a luz para ficar melhor da gente ver lá a tela. Ficar melhor da gente ver a tela. Vou ligar o plug aqui. Já liguei. Vamos aguardar. Ali é o espelho. Vamos aguardar. Ei, rapaz, abriu o vertical, ué. Mas. Chegou áudio. Áudio já tinha, né? Áudio já tinha. Eu vou escurecer o screen pra ver. Vou escurecer o screen. Aqui. Nada, colega. Tudo escuro, não tem imagem não. Tem som. Estão ouvindo o som? Olha. Os brasileiros do PSG gostam. É, tem defeito na tela escura, viu? O vertical já abri. Tá aqui o freizinho que foi trocado. O problema do vertical já foi resolvido. Não sei se esse aí vai dar, né? Quem vai dizer é o tempo aí. Eu vou olhar se ele tá quente. É verdade. No vestiário, o garoto promessa da França recebeu. Tá normal, nem tá muito quente, nem tá muito frio. E está tá beleza de Creuza. Pela temperatura aqui, dá pra aguentar. Eu já vi isso aí trabalhar mais quente do que isso aqui. Tá normal. Mas a tela tá escura. Só tá acesa porque eu clareei o screen, né? Falta vídeo. Vamos batalhar. Vou pesquisar mais o defeito. Vou atrás do defeito. Quero ver essa bicha já pronta. Deus quiser. Ó, coleguinha, quando eu desliguei a televisão agora, eu notei um pontozinho na tela. Ó, quando eu desligo, eu voltei, liguei novamente para mostrar a vocês. Quando liga, que desliga, tira o plug, aí aparece um pontozinho luminoso na tela. Vou tirar o plug. Um, dois, três já. Olha o pontinho, vocês viram? Fica um pontinho na tela, viu? Em geral, um defeito desse, nós vamos logo aqui na saída da voltagem que vai para o vídeo, né? Aqui, ó, vídeo, a voltagem de RGB. Em geral, nós vamos testar essa voltagem aqui, né? De 200 volts aqui, ó. Aqui, coleguinha, 200 volts. Essa voltagem aqui é a voltagem de RGB, ó, que sai do pino 5 do flyback, ó. Vídeo. Geralmente essa voltagem aqui, se esse resistor aqui abrir, aí não tem vídeo e fica com linha de retraso, né? E muito brilho na tela, né? Mas no caso aqui é tela escura. Olha, vocês notem o seguinte, gente. Se esse resistor aqui abrisse, é o R450, que é da voltagem do vídeo aqui, ó, que alimenta o RGB. Se esse resistor abrir aqui, não tinha som. Hein? É o quê? Quer que tem com som? Tem sim, coleguinha. Esse resistor aqui, nesse modelo de televisor, tem alguma coisa a ver com som. Se esse resistor aqui tivesse aberto, não teria som. O resistor aqui que alimenta o diodo do RGB, da voltagem do RGB, aqui de 200 volts, não teria som. Por quê?
Por quê? Vou mostrar agora, coleguinha, como não teria som se ele tivesse aberto. Qualquer defeito aqui nessa voltagem não tem som. Por quê? Porque, olha, essa mesma voltagem aqui, 200 volts, ela vai alimentar o varicap, coleguinha. Passa por esses três resistores. Olha. Tá vendo, coleguinha? 33 volts vai pro varicap, olha. Se faltar esses 33 volts no varicap, tu acha que tem som? Tem não, coleguinha. Tem não, porque o som vem e passa pelo varicap. Entendeu? Sem esses 33 volts, não tem áudio no varicap. Tá entendendo, coleguinha? Pois é. Fica aí a dica, viu? Da eletrônica espacial do Natal. É por isso que eu digo a vocês, tem que trabalhar com esquema, coleguinha. Tem que trabalhar com esquema. Você sem esquema, você jamais tiraria um defeito desse aqui. Se tivesse sem áudio. Olha. Se tivesse sem áudio, como é que ia tirar um defeito desse aqui? Entendeu? Tem um resistor desse abrir aqui, ó. Olha, um resistor desse aqui abrir, ó. Aqui no mais B de 200 volts. Aqui, ó. 200 volts. Se um resistor desse aqui abrir, ó. No caso desse aqui que tá tela escura. Se um resistor desse abrir aqui, fica sem áudio. É, fica sem áudio. E sem imagem, né, coleguinha? Sem imagem. Mas a tela tá escura, não dá nem pra você ver que tinha imagem. Se um resistor desses três aqui abrir, o varicap não amplifica o sinal da antena e não vai ter áudio nem vídeo. Mesmo que não tenha tela escura, fica chuviscando. Entendeu? Mas se tá tela escura, não dá pra você ver o chuvisco. Bom, isso aí é outro defeito, né? Vamos voltar o que a gente tava antes. Tela escura. Vamos batalhar agora o defeito de tela escura. Vamos passar pra lá agora. Ok? Olha, coleguinha. Depois de muito batalhar aqui, eu resolvi tirar o STV, o CI STV. É 9379. Eu não tinha mais onde procurar o defeito. Eu digo, então vou trocar esse danado. Aí troquei pelo LA78040, que é o que eu tenho aqui. O 48 eu não tenho. Esse 78040, eu acho que ele está esquentando muito. Deve ser por causa disso. Depois eu vou comprar o original e colocar. Então, coleguinha, quando eu troquei o CI, o danado chegou em mais. Entendeu? Eu botei isso aqui, ó, que tá marcado ali, ok, em cima, com um lápis azul. Eu sabia que ele tava bom. É bom sempre a gente ter um componente assim que a gente sabe que tá bom e coloca no lugar para fazer o teste. Então eu coloquei e chegou a imagem, coleguinha. Chegou legal. Eu sofri, viu, porque botei aquele outro aí que eu tinha visto na internet aí, os coleguinhas dizendo que dava. Pode ser também que ele tenha com defeito, né? Pode ser que ele seja substituto, mas tá com defeito, né? Não sei. Só quando eu colocar ele no outro televisor que eu vou saber isso. Por enquanto vai ficar isso aqui mesmo. Já o televisor já está pronto. Falta só comprar agora o original, que é o 78045, que é o original dele. Que aguenta mais para não trabalhar muito quente, né? E eu vou agora ligar ele para vocês verem. Ficou beleza, viu? Esse aqui não vai dar mais trabalho a mim não, nem vai mais pro lixo não. Tá beleza de creuza. Então eu vou ligar aqui pra vocês verem. Vou ligar aqui agora. Pra nós ver, vamos ligar o plugo. Liguei. Relé disparou. Vamos olhar pelo espelho, gente. Acabou essa tormenta, coleguinha. Chegou a imagem, beleza, ó. Estão vendo aí a imagem? Olha, chegou, pronto. Abriu. Beleza de creuza. É compensador, né, não, coleguinha? Quando a gente trabalha muito no televisor que termina, é bom. Isso é mesmo que um videogame, quando a gente tá jogando um videogame. Um jogo de videogame. Quando a gente passa de fase, sabe? Aí a gente conclui um defeito desse. A felicidade é grande. É como se a gente tivesse passado de fase num jogo de videogame. É partir pro abraço. Agora vamos partir para outro televisor. Porque isso aqui já tá concluído. Tá beleza, vamos mudar o canal, pô. Vamos mudar o canal. Pronto, coleguinha, o televisão tá pronto. O televisão tá pronto, ali no espelho.
Vamos agora mudar os canal para ver como é que tá. Mudar o canal. É aqui como é que... Na medida. Canal 8. O Edson mudou de atitude. Globo, SBT. Tudo na medida. Vamos partir pro abraço e pegar o próximo televisor. Que a gente trabalha em eletrônica é assim, termina um, pega outro. Não tem negócio de descansar não. Terminou um, já pega outro e vamos tirar o gosto. Vamos pegar outro televisor, sangue novo, coleguinha. É, quando a gente solta um, já pega outro, entendeu? Não tem negócio de descansar não. Descansar só quando chega de noite. Na hora de jantar pra dormir, aí descansa. Durante o dia terminando um, pegando outro, Se der pra fazer mais vídeo de outro modelo aí, eu já vou fazer. De outro televisor, já faço outro vídeo pra vocês aí, ok? Vocês fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Esta foi mais uma manutenção efetuada pela Eletrônica Espacial do Natal. Televisor Samsung 29CL29V58MQ. Tela plana, desse da telinha brilhosa, da caixinha brilhosa. Esse não vai mais pro lixo. Mais um que escapou de parar no lixão. Vamos partir pro abraço e até o próximo vídeo, gente. Fiquem com Deus.